Voilà. Vas da nuar, da gore, ne? Mate, va, da gente, tu da gente, swap. Va. Olha o garoto dos webs. Rings. É trás. E vai trás. Sete segundos. 5, 3, 2, 1. Esquerda. Perfeito. Direita. Acho que é isso. Isto é para mim, não? Não, não, não. Não. Está alguém a respirar para o micro, by the way. Vejam lá isso. Encostem-se à parede, bora. Vejam as marcas. Mexam-se já para o X. Fica que está à frente do amarelo. Está aí o mesmo livro. Ah. 6 segundos ainda. Ah, mas não há de ainda novo, não faço se quiser. Já, ainda não há de fácil. Matar. Tá bom, tá bom. Podem. Os dois. Mexam-se, rings, ninguém morre. Babu, vais fazer soak a seguir, tá bem? Babu não, Indra, desculpa. Bait rush. É o azul. É o azul, Indra. Ok. Ranged, é para matar o recurso. Grupo nosso. Rings. Correu, passam estes rings. Vai se mexer. Passa, espera. Já vem do outro lado. E agora rings e depois soaks. Não se esqueçam. Rings. Aí. Ok, soaks. Mexam-se para os soaks. Bora. Estou neste junto à parede. Passa então rápido ao Edson, no próximo recurso. Eu dou. Se queres, estamos para o lado. Já. Acabou. Pronto, boss. Mexe o boss para o lado e passem o boss. E assim que eu vou arrastar, tem no ano. 18 segundos. Dê interrupt, faz favor. 20, mas. Não se encostem ao lado, vai morrer para não levarem a bolha de slow. Não se encostem. Está quase a passar, podem me passar. Trazem 5 segundos, trazem 5 segundos. Para. Não vai dar para trás. Encostem-se todos. Isso acaba. Deixa-me sempre rápido. E podem dar para slow no ano. Libertem os colos, sabem o que fazer. Isso, bem jogado. Bora. Já leio? Vá, olhem para as marcas já. Eu vou dar este soco. Deixam-se já para as marcas. Segunda pote. Queres revivá-lo já? Sim, só. Segunda pote. Eu sou o Cadmelé.
focos, atenção aos debuffs. Segunda pot, toda a gente, segunda pot. É de slow, tudo mais slow. Agora vão ser rings e a seguir vêm os debuffs, atenção. Missions. Passam estes rings, ninguém morre. Ray slow, indro fast e fixo os pods, tens bolha? Se for, tens, se tiver, vai com eu tenho bolha, tenho. Vai com muita luz. Indro fast, ray slow. Bait, bait, range, bait. Toda a gente no lado fast, está aí. Também já vai, Blitia. Indra vai arrebentar longe, estou quase a acabar. Toda a gente no... Kai, podes apanhar fast. Separem as setas. E vai arrebentar longe, Kai, depois. Matei o ato fast. Pronto. Vem rimos outra vez. Ó pessoal, concentrem. São estes rimos, ninguém morre. Parece mexer. Vem mais. Rings. É os últimos rings, façam isto e depois chokes a seguir. É as terceiras pessoas, não se esqueçam, é preciso backup no amarelo. E eu estou morto, o laranja tem que ir alguém. Malhinho, vai ao amarelo. E o vai laranja, vá. Eu faço o azul. Cuidado no verde, eu não estou. Estás tu. Falta um cá atrás entre o verde. Vou matar. Ok, tá bom, continuem. Vai com o fast. Matem esse lado fast, tudo no lado fast. Toda a gente no lado fast, bora. Dank. Toda a gente no lado fast, apanha o left fast e nunca é o boss. Bora, isto é fundo. Vai ser de boss, vai ser de boss. Fábio, tens longe, porque tens tudo longe. Mas tens tempo, Fábio, tens 6 segundos, dá dano no coisa e depois foge. Usem todos para falar no call, não disse ser. Vai para longe, Malin. Foge, Malin e Fábio. Já vou matar se não posso. Fábio, vaza. Usa tudo pessoal agora, pessoal. Toda a gente a usar personal. Eldstone. Ok. Agora fundo posso. Fica mais perto do soaks. Continue. Não há soaks, meu. Soaks, não há soaks. Acho que é assim. Vamos lá para o boss. Só corre. Fundo com o boss e dê um interrupt ao lado, se faz favor. Word foda-se. Caralho! Oh, Olimpo, eu não sei que merda foi aquela que tu foste fazer ali. Tu foste colocar alguma coisa atrás. Não ia, veio.